Olá para você, seguidor da página Diamantino Alerta. Nós estamos aqui na entrada da cidade de Diamantino, próximo ao trevo, aqui em frente ao posto Idasa. Olha só, mostrando aqui para vocês, o tempo mudou, né? Deu aquela chuva abençoada, né? O tempo deu uma amenizada, o calor deu uma amenizada. Nós estávamos ali no Senat, né? Fazendo gravação, filmando lá, mostrando as imagens. Tava um calor e de repente essa chuva abençoada. Gravando aqui esse momento, pessoal. Entrada da cidade, o céu tá bonito. Olha só, que bacana.